Por que apostar na Mega da Virada? Imagine se você é o único da galera não ganhar no bolão. Praia! E aí, tá dentro ou não? Caneta azul, azul caneta. Caneta azul pra marcar a sua Mega. Caneta azul. Mega da Virada, prêmio estimado em mais de 300 milhões e não acumula. Faça o seu bolão, aposte.